Yeah.
estarem aqui, nós somos all against! Steel, put the steel on you.
dizer ou não? Vocês gostam de ouvir dizer? Gostam que podem fazer merda ou não? I won't obey anymore. Bora lá!
Obrigado, pessoal. Vocês estão aí ou não? Vocês estão aí ou não? Próxima música. É o primeiro single que saiu do nosso álbum The Day of Reckoning. E é uma música para fazer bebês. Thank you.
Muito obrigado. Ao Calabouço! Muito obrigado e uma saudação fraterna a todas as outras bandas. Grande abraço para vocês. Nossa última música. Free in jail. Aqui no Canal da Nazaré.